O macarrão da Paola tá fazendo sucesso, mas o meu molho você não acredita. Vou fazer um molhinho aqui pro pessoal. Qual é o seu nome? A Sônia, trabalha aqui no Pampiana Grill. E quando você vier pra cá com a família, com os amigos de trabalho, confraternizar, você pode escolher a massa que você quiser. E ela faz um molhinho na hora. Tem bacon, tem alho aqui pra você, tem presunto, queijo, molho branco, né? A bolonhesa, feito na hora pra você. E vamos mostrar a salada também. São 20 tipos de saladas aqui que você vai escolhendo, comendo à vontade. Você tem 17 tipos de carnes também. E todos os dias você tem casquinha de siri, palmito, marisco e bacalhau. Segundas e terças, paerra e camarão. Quarta-feira, pintado na brasa. Quinta-feira, contra filé argentino fatiado na hora. Aos sábados, feijoada self-service. Domingo, leitão, a pururuca. Deu água na boca. Agora, olha o preço, melhor ainda. De segunda a sexta, você come à vontade. Sistema self-service, você paga R$7,80. Sábados, domingos e feriados, R$10,80. Não dá pra perder. Vem com a família no final de semana, vem com os amigos de trabalho. Pode até fazer a brincadeira de amigo secreto aqui no jantar, no almoço. E eles funcionam de segunda a sexta, das 11 às 16 horas. Depois reabrem às 18 horas e vão até às 24 horas. E sábados, domingos e feriados, das 11 até o último cliente. Avenida Professor Luiz Inácio de Anhanguera Melo, 3713. Tem manobrista, aceita cartão de crédito e telefone 216-2383. Pampiana Grill é de dar água na boca.